Thank you.
feliz com a partida de toda a equipe. É, viemos trabalhando muito depois do jogo do Grêmio, que estavam falando muito da gente, que a gente estava muito longe do G4. E aos poucos a gente vai voltando a ganhar todos os confrontos direto e vamos seguir firme em busca da classificação para a Libertadores. Sobre a emoção de fazer o gol na partida, é muito feliz. Todo o pessoal do grupo vem ajudando bastante, eu, o Paquetá, o pessoal que vem da base, que está evoluindo cada vez mais e estamos aqui só para agregar. Então, um jogo muito difícil, né? Primeiro tempo, equipe do Cruzeiro marcando atrás. E, graças a Deus, uma bola, acho que foi até o Vizeu, escorou e eu de esquerda, acho que eu fiz um belo gol, um gol importante, que deu uma tranquilidade para a equipe, né? E no segundo tempo, a equipe do Cruzeiro pressionou muito a nossa equipe. A equipe, ela teve paciência, trabalhou a bola e graças a Deus a gente matou o jogo.